E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos à Fazendinha Chapéu do Gato. E hoje o vídeo está muito divertido, meus amigos. A gente vem trazer para vocês um rodeio bem diferente. Não é só com os boi, pessoal, mas um rodeio da bicharada. E a gente vai ter girafa, peru, porco, o touro e uma ovelha, meus amigos. Esse rodeio vai estar muito bom. Então, se você ainda não é inscrito no canal, já aproveita para estar se inscrevendo. Ative o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo. E não esquece de estar deixando aquele super like. E o pessoal tá todo aqui, meus amigos. Que tal, pessoal, a gente convidar a patroa e o fazendeiro para pular aqui um rodeio? Capaz que eles vão querer, né, meus amigos? Eles gostam só de ficar assistindo. Olha só quem que vai estar pulando primeiro. A gente vai estar pegando a ovelhinha, meus amigos. Vamos aproveitar, já vamos laçar ela aqui, ó. O Paulinho já colocou o laço no pescoço dela e a gente vai amarrar ela aqui no palanque. Então vamos amarrar ela. Amarra ela firme aí, Paulinho, pra ela não escapar. Que a gente já vai estar chamando o peão que vai estar pulando aqui. Quem será, meus amigos? Será que é o seu Juca? Será que é a peã? Ou é o peão? Eu acho que é o peão. Eu vi eles conversando ali que a vez era do peão, meus amigos. Então vamos acompanhar aqui. E lá vem ele mesmo, pessoal. É o peão que vai estar pulando na ovelhinha. E o lombo dela é bem macio por causa da lã, meus amigos. Que pulo bem bom que o peão vai dar aqui, ó. Nem vai sentir nada. Ei, ovelha, ei, ei. E a ovelhinha pula bem, meus amigos. E o peão tá bem agarrado na lã dela. O peão não vai cair de jeito nenhum, porque tá muito confortável em cima dessa ovelhinha, pessoal. Olha só a lãzinha dela, olha só. E o peão acabou de cair. E a ovelhinha dá a risada dele. A ovelhinha deu risada do peão, pessoal. Vamos acompanhar aqui. O Paulinho tirou o laço dela. E a gente já vai aproveitar para estar levantando o nosso amigo aqui. Vai para lá, peão. Esse pulo foi muito bom. Então vamos acompanhar o próximo e vamos deixar ela aqui no cantinho. E a vez é do nosso touro, Helcor, o touro do seu Juca. E quem será que vai estar pulando nele, meus amigos? Eu acho que é o seu Juca mesmo. Vamos aproveitar, já vamos passar o laço no pescoço dele e já vamos deixar amarrado aqui no palanque também. Muito bem, Paulinho. Paulinho tá amarrando aqui. A gente vai estar acompanhando o Paulinho. Quando tiver ok, o Paulinho já traz o seu Juca. Muito bem. Muito bem, Paulinho. Pode trazer o seu Juca. E lá vem o seu Juca, pessoal. O seu Juca já subiu no tourinho. E o tourinho tá bem encilhado ali, meus amigos. E agora a gente vai puxar a cordinha e o tourinho foi solto. E o seu Juca pula para um lado e pro outro. E esse touro não desiste. Esse touro quer derrubar o seu Juca no chão. E o seu Juca não quer comer areia, meus amigos. Não quer comer terra hoje. Cuidado, seu Juca. Você segura firme, homem. Mas que barbaridade. Olha só que magnífico esse touro. E o seu Juca tá se saindo muito bem nesse rodeio, pessoal. O rodeio da bicharada. Mas que barbaridade. Caiu lá nos pés do fazendeiro. Que coisa séria. Te levanta, homem. Vamos deixar o seu Juca aqui, meus amigos. E a gente vai estar tirando o laço do pescoço do tourinho. E vamos tocar ele pra lá também. Eira, touro. Ei, tourinho. Que maravilha esse touro todo encilhado, meus amigos. Coisa linda. E a vez é de quem agora? A vez é do porquinho. Se segura, peão. E a vez agora é da peã, meus amigos. Só vamos passar o laço no pescoço do touro. E tá tudo ok aqui. É só puxar a cordinha que ela vai começar a pular. Te segura, guria. Olha só, meus amigos. Eira, touro. E o touro tá preso ali, meus amigos. O touro não, o porco, rapaz. E o porco tá preso no palanque e não consegue sair. Te cuida pra não cair, guria. Olha só, meus amigos. Mas que barbaridade. Conseguiu se soltar. Agora sim, o tourinho saiu. O tourinho não, o porco, rapaz. Eu tô me confundindo. Olha como pula esse porquinho. E o porco pula pra um lado e pro outro. E a peã tá quase caindo. Te segura, guria, pra te não cair. Olha só que maravilha esse porco. E ele pula muito alto, meus amigos. Te segura, peã. E ela acaba de cair também lá nos pés do fazendeiro. Mas que barbaridade. A patroa dá risada ali, ó.
Que coisa séria. Vamos tocar esse porco pra lá. Era porquinho. Ei, porquinho. Vamos deixar uma bicharada tudo tranquilo aqui. E a gente vai estar aproveitando, meus amigos, pra estar mandando aquele forte abraço. E o forte abraço de hoje vai pra quem, seu Juca? Hoje a gente vai estar mandando um abração pro nosso amiguinho, Luigi. Mais um abração pro nosso amigo, Vladimir Farias, de Aracaju. Mais um abraço pro nosso amigão Gustavo Henrique, de Posse, Goiás. E pro amigo dele, Vitor Ferreira. Mais um abração pra nossa amiguinha Júlia Barreto. E pro Theo Soares. Mais um abração pro Arthur, Adriano e para o João Henrique. Um forte abraço e obrigado pelo carinho, pessoal. E o rodeio do peru já começou, meus amigos. Não deu nem tempo de eu mandar aquele forte abraço. Olha só. E esse peru é complicado, pessoal, porque a pia tá subindo nele e ele acaba voando. Tem segura, guria, pra te não cair dele. Olha só como voa esse peru, meus amigos. Acabou de cair em cima do touro. Sai daí, peru. Que coisa séria. É complicado, meus amigos, pular em cima desse peruzinho. Olha só, pessoal. E ela tá pulando alto, meus amigos. Será que ela vai cair? Tem segura, guria. E olha só onde que ela foi cair, pessoal. No meio da arena de rodeio. Sai pra lá, peru. Vamos tocar esse bicho pra lá, meus amigos, porque ele só quer voar. Olha só, vamos levantar nossa amiga e já vamos deixar ela ali. E vamos tocar o peruzinho ali pro lado. Eira, peru. Ei, peruzinho. Toca, toca, Eric. Pega esse peru e leva pra lá. E saiu voando de novo, ó. Mas que barbaridade, ainda bem que ele não viu o seu Juca, senão ele se atraca no seu Juca, meus amigos. Esse peru não gosta do seu Juca, tio. Olha só, e a vez é de quem agora, pessoal? É da girafa, e ninguém quer montar na girafa, meus amigos. Estão tudo com medo de cair lá daquelas alturas. Olha só como ela é alta, pessoal. Mas quem será a vez? Mas antes, a gente precisa amarrar ela aqui no palanque. É difícil de laçar ela, ó. Nem o Paulinho conseguiu, meus amigos. O Paulinho conseguiu laçar ela nas guampinhas dela, ali nas anteninhas, ó. Eu nem sei o nome daquela partezinha ali, meus amigos. Vamos chamar de antena. Bem nas anteninhas da girafa, ó. Já amarramos ela aqui. E quem vai pular? O peão. O peão falou que ele é corajoso. O seu Juca não quis. Então vamos acompanhar aqui. Te segura, peão. Não vai cair, que é alto, hein. Olha só, cuidado, guri. Te segura, tchê. Quase caiu o peão, rapaz. Que barbaridade, tchê. E agora? Agora a gente já tá com ele preso aqui. Paulinho já puxou a cordinha e a girafa já saiu corcoviando, meus amigos. Te cuida, rapaz. Olha só como ela pula, meus amigos. E ela nem precisa pular alto porque ela já é grandona, pessoal. Te segura, peão. E a girafa pula para um lado e pro outro. E o peão tá bem agarrado. O peão tá apertando as pernas ali para não cair. Já aproveita para estar deixando aquele like, meus amigos. Vamos acompanhando aqui. Não sai do vídeo. Fiquem com nós até o final. Mas que barbaridade, tchê. O peão acabou caindo, mas o peão foi melhor que todo mundo, meus amigos. Então tá, pessoal. Obrigado por nos acompanhar até aqui. A gente agradece de coração. Fiquem com Deus e a gente se vê na próxima. Um forte abraço. Tchau.